Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Confira a agenda deste final de semana em Itapes. Nesta sexta-feira, a noite é na Planet Dance, com os melhores DJs da região e todos os ritmos. Venha dançar, curtir e se divertir na Planet Dance. Neste sábado, no Sindicato Baile Mais Popular da região, o bailão será por conta da banda Era o Show de Guaíba. Damas apenas R$10 e eles R$15. Na Planet Dance, a festa continua com a super banda Identidade Sertaneja. Damas liberadas até a 1 hora. No domingo, no CTG Província de São Pedro, será realizado a Ciranda Cultural Artística e Tarde do Pastel. O evento, que será realizado a partir das 15 horas, contará com palestras e invernadas mirim e juvenil. Se você tem algum evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV pelo telefone 519-9930-3734. A agenda é gratuita.